cima. É? Vocês vão descer? Beleza. Vai ser dinheiro ou Pix? Dinheiro. Ó, deu R$70, R$69,93. Certinho? Beleza. Tchau, tchau. Até mais. Boa tarde. Obrigado. Esqueceu alguma coisa? Boa tarde, tudo bem? Geni, né? Isso. Tudo certo.
Tchau, tchau. Boa tarde. Pra você também. Opa! Opa! Boa tarde, beleza? Tudo bem? Pedro, né? Isso! Tá bom, beleza? Boa tarde, eu não tinha visto que tinha chegado aí, não? Não, relaxa. Ficou 9 minutos trabalhando no painel, que era uma janela a outra. Que é só um maluco que vai, porque ele é credenciado lá, ele vai se fuder pra conectar tudo. E foi tudo errado. Não, não é que foi tudo errado, foi incompleto, não tinha. Porque, tipo, esse painel tinha que sair hoje. Entendeu? Tinha que necessariamente sair tipo, hoje. Tipo, não tinha outra opção, tinha que sair hoje. É, por isso fez essa força-tarefa aí. Exato, mano, ficou 9 livros no bagulho. Eu fui terminar, era. Você tem uma noção? Eu fui almoçar 12h30. Ficou 4 dos. Que tem um cargo mais alto lá da inspeção. 4 mais 3. Aí um saiu e depois veio mais 2. Ficou 9 negros. Aí depois saiu mais 3. Aí ficou tipo só 6. A gente foi almoçar meio de meio. A gente almoçou em 20 minutos. A gente já teve que voltar pro painel. Aí depois só quando a gente embalou e mandou pro caminhão. Lá da. Que não é nosso caminhão, de outra empresa, terceira. Só quando a gente entregou o painel, a gente pôde descansar. Não. Fui descansar. 2 e pouco, eu fiquei até as 3. E aí deixaram vocês descansarem? Claro, você é doido? Não foi punk hoje, velho. Foi saudável, não. Imagina.
consegui. Do Manguinho ficou perto de casa. Mano, o disso deles, hambúrguer ou pizza? E tipo, refrigerante à vontade. Ele tá aqui, tipo, as entradas, os hambúrgueres e as pizzas, tudo mais. Olha o tanto de coisa, certo? Sim. Os valores. R$50 sendo uma cesta, é que eu pensei disso, sendo uma cesta, sei lá, 50 pouco. Até sábado tá barato. Mano, domingo? 70? Sim. E o mesmo preço, tipo, na janta e no almoço. É, no jantar, no almoço é esse preço. Então na janta, segunda, quinta é 69, sexta e sábado é que eu pensei no domingo. Mano, eu e ela vai no domingo, mano, não vou gastar 70 pontos, vai ter refrigerante à vontade. Vou de hambúrguer ou de pizza. Quer pegar qual? Acho que de pizza, porque ela quer pegar pizza. Mano, tem coisa pra operar nesse livro. Atum especial, bacon, baiana, berinjela, brócolis, merda. Moda do chefe, calabresa especial, escarola, frango, marguerita, milho, palmito, pepperoni, portuguesa, pra todos os dias. Aí doce, chocolate, ninho, banana e chocolate ao leite. Até doce. Você vê se a pizza é boa lá. Tipo, eu espero que seja daquela fininha, tá ligado? Sei. Vai dar pra comer muito. Bateu o recorde do da minha lá. Vai ser não bate, né? Não bate. É impossível, né? Não sei o que aconteceu comigo naquele dia, bicho. Então, a gente tá aqui no trânsito, a gente não chegou no Senai ainda não. Mas pode pôr aqui o de pizza compensa mais, porque o de hambúrguer são só 9%. Sim. A gente vai colocar de a gente pode ir nas férias também. Dia de semana. Pode ser. É, nas férias aprendi um dia assim.
achando que era... Não, não. É amigo dela, faz conta já. Acho que desde o ensino médio, sei lá. Mas ele não é bem bem. Acho que não tem nada a ver com isso. Aí... Mano, a gente iria gastar muito, mas você tá ligado? Se a gente fosse... Ia gastar muito. Claro. Pô, se a gente ia gastar cada um lá, mano, 50 conto, fora o que ia comer lá. Fora o ingresso. Não, 50 conto de... Eu já peguei aquela promoção de 4 meses. Sei. Não, porque só eu e ela, a irmã dela, a minha irmã dela, assim, a gente ia ser 50 conto. Aí, mas que a gente ia comer lá, eu tava vendo um hambúrguer normal, sem nada, eu fiz por 25 conto. Sem feijão, sem pão. Acho que meio que um batata, a gente tem que comer, tem que comprar um negócio desse tamanho. Só ia ver 100 conto. Eu vi pagar 70 conto. Combi. Aquilo, mano. Não, vamos lá. Assim, parque da hora. Não, é da hora. Então, eu sou chato. Você tá ligado? Eu sou chato com esses bagulho de parque. Você não liga que você nunca foi comigo, hein, mano? Eu sou chato. Você é chato. Tem um brinquedo pra ouvir. Tanto é que, tipo, até quando eu falei pra vocês, tipo assim, mano, mas e a Michelle e tal? Você não, entendeu? Aí você falou assim, ó, você não serve pra você ficar pra lá, até que algumas coisas assim que parecia que ia rolar, só que aí eu não, tipo, não tomei muita. Não tomei a atitude, sabe? Eu tomei um. Você não ligou, eu não conheço. Você não ligou, eu te conheço. Hoje, por falta de oportunidade. Hoje eu me arrependo. Eu me arrependo de tanta coisa também. Porque você no final, eu nem fiz de novo lá com o outro. Aí eu não cometi o mesmo erro no... Lembra quando eu fui no pagode lá do... da Coca? Ganhei, não. Então eu fui lá no pagode, fui lá. Não, não. Então, eu já tinha saído já com a Giovana. Tipo, eu tinha tido um encontro só com a Giovana. Então, tipo assim, não cometi o mesmo erro, entendeu? Falei assim, ah, tá, vai que vai pra frente. Só que aí depois comecei pra frente. Eu já cometi cada com a massagem também, tá ligado? Eu tô bem ainda, né? Nossa, tá suave. Você acabou só mais. Porra, né? Primeiro ano? Tanto de merda que eu já fiz. Primeiro ano, tanto de oportunidade que eu perdi, que era acabar. Você era famoso lá na escola. Até era, mano. Mas... acabação. Era bobão. Fiquei com uma mina. Na verdade, tudo se for contar com a Karen. Não, conta com a Karen. Fiquei com uma mina. E era a Ana. Aí... E a Amanda? E a Amanda. Nossa, a Amanda era bem. Mas, mano, eu fiquei com medo. Né? Foi com medo do caralho. Elas me viram, elas viram. Olha as meninas que dava bola. E eu fui ficar bem medo. Thank you.
conversar sem ele de novo. Eu acho que é mentira. Acho que é falou, mano. Falou. Boa tarde. Boa tarde. Valeu.